Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen. Gente, eu decidi que vou fazer ovos de Páscoa. É isso. A pessoa já não consegue nem fazer um brigadeiro direito. Imagina fazer ovos de Páscoa. Então eu fui lá na rua, comprei a forminha, comprei o chocolate. Eu vou mostrar pra vocês já tudo que eu comprei. E decidi fazer aqui com vocês. Vai dar certo? Eu não sei. Provavelmente vai dar errado, tá? Eu tô muito desacreditada de mim, eu tenho certeza que vai dar alguma coisa errada, certeza. Então, ó, vamos lá assistir o vídeo, mas antes já se inscreve no canal, deixa o like pra me incentivar. Se você acha que vai dar certo, deixa o joinha. Se você acha que não vai dar certo, deixa o comentário, combinado? Então, bora lá tentar fazer esses ovos de Páscoa. Ah, eu já, olha, eu não sei porque eu invento essas coisas, eu não sei. Tô gravando esse vídeo em tempo real, quinta-feira, tá? E fui lá na rua e comprei essas coisas. Presta? Não sei. Vai dar certo? Também não sei, mas tá aqui. Aí eu comprei essa forminha, que depois eu achei outra forminha por R$1,50. Eu paguei R$9 nessa daqui, fiquei brava, mas tudo bem. Aí ela é assim, ó. Ela tem duas partes e esse negócio aqui que eu não sei pra que serve. Vocês acreditam? Nem pesquisei como é que faz, tá? Então, seja o que Deus quiser. Aí eu peguei isso daqui, só por causa desse bombom aqui que eu tô com vontade de comer, esse moranguete. Os outros nem sei se presta mais, né? Que eu vou colocar dentro do ovo, porque aqui a gente não sabe fazer, mas a gente quer com um chocolatinho no meio, porque o importante do ovo é o que vem dentro. Aí fui lá e peguei papel alumínio. A menina falou que o que usa pra embalar ovo não é papel alumínio, é outro tipo de papel. Falei, mas me dá o papel alumínio que é mais barato. Aí eu comprei isso daqui. Peguei um pacotinho dessa bolacha Oreo, que eu tô quase comendo com leite, porque é muito boa. Esses dois papel aqui, que acho que chama solofone. Uma menina queria me vender também uma embalagem de ovo de Páscoa desenhada. Falei, não, quero aquele transparente pra ficar mais simples possível. E não pode faltar, eita, peguei essa barra de chocolate aqui que eu não faço ideia se presta, gente. Eu ia comprar aquela barra de chocolate da normalzinha mesmo que a gente come, né, da Láctea, essas coisas, mas tava 10 e pouco a barra, e essa daqui de 1 quilo tava R$20, aí eu peguei essa daqui, grandona. Vai dar certo? Não sei. Vai ser boa? Também não sei, mas vamos lá. Eu vou começar, eu nem sei como que eu vou começar. Gente, eu tô perdida, eu acho que eu vou fazer de chocolate branco com óleo. Então eu vou começar separando as bolachinhas, vamos ver se vai dar certo esse negócio, socorro. Eu tô tentando abrir esse papel, que eu não tava conseguindo, aí eu falei, vou pegar a faca pra cortar. Quase cortei um pedaço do meu dedo junto, gente, porque eu sou desastrada, eu não posso fazer essas coisas sozinha, sabe? Aí fui eu lá caçar uma vasilha pra poder derreter esse chocolate. Aonde que eu ia derreter? Tinha que ser em banho-maria, porque eu não tenho micro-ondas. E tá bom, coloquei dentro. Aí falei, ah, vou cortar mais um pedacinho, né? Beleza. Fui lá com a faca de novo, a ponto de cortar a mão. Aí eu pensei, se eu cortar ele menorzinho, em pedacinhos menores, vai ficar mais fácil de derreter. Aí fui lá, doida de novo, mexer com faca. Ah, não, gente. Nessa hora eu já tava pensando o que que eu fui inventar. Olha isso, se meu pai ver isso, ele vai brigar tanto comigo, vai falar, se você perder um dedo, eu não vou te levar no hospital, não. Mas, graças a Deus, estou aqui narrando esse vídeo com todos os dedos na mão, faltando só um pedacinho da unha que quebrou ao longo do processo, mas isso não vem ao caso. Olha só, meu fogão tá todo sujo de novo. Acabei de limpar e já tá sujo. E a culpa não é minha. Mas tudo bem. Coloquei aqui, ó, em banho-maria meu chocolate. Cortei em cubinhos.
Vai dar certo? Eu não sei, porque eu acabei de ler que é cobertura fracionada. Eu não tenho ideia do que é isso. Pra mim é tudo chocolate. Então, vamos ver. Vou esperar derreter aqui. Ver se vai dar certo. Eu nem sei se vai derreter. Socorro. Tô com medo. Pra mexer o negócio. Ai, eu não acredito. Que ódio. Tinha que ser eu, né? Tinha que ser. Alguns momentos depois... Oi, gente. Eu tô tentando derreter aqui, mas ele fica assim, ó. Não fica líquido. Sabe? Ele parece que não tá bom ainda. O que que eu faço? Eu acho que eu vou colocar um vídeo no YouTube pra ver certinho o ponto, porque eu não sei. Tá aqui no banho-maria, mas... Eu não sei, eu já queimei meu pano. Já quebrou minha unha, gente. Olha isso, que ódio. Quebrou minha unha. E eu ainda tô aqui enrolada. Acho que não vai dar certo esse negócio, não. Tô aqui assistindo um vídeo no YouTube. E um carinha falou que a cobertura fracionada não precisa de temperagem. E ele tá fazendo com cobertura fracionada. Então, pelo menos o chocolate eu comprei certo. Eu tava com medo de estar errado, né? Agora eu vou continuar assistindo o vídeo pra ver o ponto que eu devo deixar o chocolate pra colocar na forminha. Como eu não tenho paciência, eu vou colocar assim mesmo. Então eu vou pegar minha forminha. Aí aqui, ó, tem uma listrinha. Não sei se dá pra ver no vídeo. Que mostra até onde a gente tem que colocar. Ai, tá quente. Vou pegar meu guardanapo queimado pra segurar. E olha só como ficou, gente. Não ficou molinho líquido. Ele ficou meio pastoso, tá vendo? Eu não sei se tá certo, não. Parece que quanto mais eu mexo, mais molinho ele fica. Eu não tô entendendo. O do carinha lá, ele só colocou no micro-ondas e voltou com o chocolate líquido. Aí eu não entendo. Vou colocar um pouquinho aqui. Não sei o tanto. Acho que eu botei demais. Vai mais um pouquinho. Gente, por que que eu invento de fazer essas coisas? Me fala. Eu não sei. Mas olha a bagunça que eu tô fazendo na minha cozinha. Já tava arrumada. Agora eu vou vir com isso. Colocar aqui, apertar. E colocar essa parte de cima. Aí aperta. Ai, meu Deus, deu certo. Acho que deu certo. Ah, olha, gente, que bonitinho. Olha. Ai, tô me sentindo muito confeiteira. Será que é isso mesmo? Será que eu fiz certo? Vou apertar mais um pouquinho, arrumar. Gente, agora eu vou deixar esfriar, vou colocar na geladeira por um tempinho, tá? Depois eu volto pra falar. Ah, eu podia ter comprado outra forminha, porque esse chocolate vai endurecer agora, né? Eu vou deixar lá na água quente. Gente, eu não faço ideia do que eu tô fazendo. Ai, não, eu tô muito confeiteira. Ui! Amor, olha meu ovo de Páscoa. Ai, que da hora. O meu chocolate não derreteu, aí eu vim... Aí eu coloquei ele meio duro mesmo. Ele não ficou molinho líquido, sabe? Ele ficou meio pastoso, aí eu coloquei assim mesmo. E olha só. Agora só escritório. Como é que você vai acumular as duas partes? Eu não sei. Eu tenho que deixar esse na geladeira, depois guardo, depois... Recheia o outro assim, por cima, assim, aí vai grudar. Eu não sei, você vai me ajudar. Eu tenho que colocar esse na geladeira e depois eu tenho que tirar, desenformar e fazer o outro. Eu não sei. Por que tu não montou sobre isso? Porque eu não pensei nisso. Ex-militares e bem armados. Mas pelo menos eu tenho um ovo de Páscoa, gente. Olha isso. Gente, eu tive uma ideia aqui, ó. Eu vou pegar um pouco de chocolate derretido. Vou passar aqui por dentro da minha casquinha já pronta. Ai. Deixa eu pegar mais. Enquanto isso, meu outro chocolate tá lá derretendo, tá? Então, vou passar aqui por dentro e vou samear Oreo por cima. Acho que vai ficar gostoso. O que vocês acham? Não tem medo.
Ai, gente, acho que vai ficar bom isso, hein? Agora eu vou fazer com a minha outra. Deixa eu ver se já tá conformando. Ah, vai ficar muito gostoso isso. Deixa eu tirar esse excesso de chocolate que ficou aqui. Ficou com um buraquinho aqui, ó. Eu vou pegar mais chocolate derretido. Deu quase certo, gente. Mas ficou com um buraquinho aqui, tá vendo? Então eu vou vir com chocolate e vou fechar. Socorro, o que eu tô fazendo? Que eu já estava empolgada, pensando que tudo ia dar certo. Aí eu pensei, vou fazer outro ovo. Aí eu pensei, vou fazer um ovo normal e um ovo recheado. Então aí eu já estava colocando o chocolate na forminha novamente, ó. Da mesma forma que eu fiz a primeira vez, coloca até ficar na marquinha lá que tem na forminha. Depois vem com a outra parte, encaixa, aperta. Aí eu já tinha pegado a prática e ó. Prontinho. Aí é só colocar na geladeira. Enquanto a outra casquinha tá na geladeira, eu vou limpar essa bagunça. Fui tentar fazer um brigadeiro, derramou aqui. Eu não sei o que que eu fiz, se eu coloquei muita manteiga ou não. Ficou horrível. Tipo assim, ó, tá bonito, mas o gosto não tá bom, vou jogar fora. Ai, que raiva. Pode ser porque esse leite condensado aqui, ó, é mistura láctea condensada com soro de leite, não sei o que lá. Então... não deu certo, só serviu pra fazer mais sujeira aqui. Então eu vou dar uma arrumada aqui nessa bagunça, limpar esse fogão. E isso daqui, eu acho que tá sobrando. E eu não sei o que que eu faço, eu acho que eu vou passar dentro do ovo de novo e jogar óleo. Então vai ser chocolate branco com óleo. Porque eu não posso desperdiçar isso daqui. Ou eu passo pra um potinho, guardo, que ele vai voltar e depois quando eu for usar eu derreto de novo, né? E a minha casquinha tá aqui, quase caiu, gente. Olha só, eu acho que eu coloquei chocolate demais nessa, tá vendo que sobrou a rebarba? Mas depois a gente corta e fica certinho. Isso daqui no coisinha é ouro, tá? Que tá sujo. Vou deixar aqui. Ai, fiquei. E é isso. Aí eu já estava montando o meu segundo ovo, sobrou bastante chocolate aí nas rebarbas, então eu fui recortando ele, né, tirando da forminha e depois recortando essa rebarbinha pra ficar certinho. E eu já tinha pegado a prática, já estava toda animada. Aí eu falei, vou fazer um brigadeiro, né, comecei a fazer meu brigadeiro, gente, meu brigadeiro deu muito errado, ficou muito ruim. Então eu tive que fazer... ovo normal mesmo e desistir do recheado, que eu ia fazer recheado com brigadeiro
ia colocar um chocolatinho por cima e não deu certo. Então, eu decidi fazer normal mesmo, estava aí colocando a bolacha, né, por dentro, para ele ficar bem gostosinho. E fizemos 2 ovos até agora. Eu já tô muito confeiteiro, olha isso. Aí, a Thay estava tentando embalar os ovos. Deu certo? Deu, mas foi meio complicado. Eu tive que rasgar o papel, aí eu cortei tamanho errado e não deu certo. Mas no segundo a gente já aprendeu. Então eu enrolei com papel alumínio os 2 ovos e depois eu vim e enrolei com aquele papel colorido, papel celofane, né? E eu amarrei com barbantinho mesmo, só pra ficar firminho, deu um charminho, eu achei que ficou top. Gente, olha só. Até que ficou bonitinho, né não? Olha isso. Tô me achando a confeiteira. Mas olha só. A saga, finalmente consegui terminar a saga dos ovos de Páscoa. Eu vou dar o azulzinho pro meu irmão, porque ele vai ser minha cobaia pra provar. Eu não gosto de chocolate, gente. É muito difícil. Eu como só quando eu tô muito estressada mesmo, que eu preciso comer um doce. Mas assim, no dia a dia, eu não sou muito fã. Então eu vou mandar lá pra casa dele, pra ele provar e ver se é bom. Aí eu vou falar lá no Instagram, quando eu der pra ele, eu vou mostrar e vou falar pra ele provar, pra ver se ficou bom, e vou mostrar lá no meu Instagram, tá bom? E olha só, aí eu fiz um azul e um vermelho, embalei, eu cortei o papel com a faca mesmo, que a minha tesoura sumiu, e eu achei que ficou muito bonitinho, né? Eu estava com a ideia de fazer um recheado. Aí eu falei, vou fazer um brigadeiro, que aí eu coloco o Oreo no meio, né? E faz ele recheado. Só que o meu brigadeiro desandou, gente, deu errado, ficou horrível, eu joguei tudo fora. Então não deu certo pra fazer recheado, então vai ovos de Páscoa simples mesmo, com pedacinhos de Oreo por dentro. Bom, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o like. Esse vídeo foi mais uma brincadeira aqui com vocês, porque eu nunca tinha feito, resolvi fazer em cima da hora, né? Pra gravar pra vocês, então espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o joinha, se inscreve aqui no canal, vem fazer parte do bonde da Thay. E é isso, gente. Muito obrigada, até o próximo vídeo. Tô pensando até em fazer um vídeo arrumando essa bagunça, porque pensa na bagunça que fez. Sujou um monte de louça, um monte de panela. Minha mesa tá cheia de papel. Nossa, tá uma bagunça. Então já deixa o like pra me incentivar a conseguir limpar essa bagunça aqui, tá bom? Então é isso, gente. Fiquem todos com Deus. Um beijo e tchau. Fui.